dar talmeixo, colchão? Quer me dar talmeixo? E aí? Peguei. Ó, o seu braço aí, vambora. Esse chapéu. Eu não tanco esse chapéu dele. Eu falei pra ele que é a melhor coisa que eu fiz. Ó, o seu Cabral ali, ó. Oxe, tu tá de chinelo, viado. Eu tô, cara, eu tô na praia. Tá muito frio pra porra, filho. Tá louco? Ih, cuida da tua vida, cabelinho. Esse cusquinho aí. É, né? Deixa esse cara pegar o Uber de madrugada, não, velho. Eu fico aí com o coração. Vai, e aí? Não deixa ele pegar o Uber, não. Manda rapaz, um homem desde 20 e poucos anos, rapaz. Você sabe, é perigoso, pô. Deixa o homem. Não. Deixa eu beber tinho agora. Quando eu pegar o Uber, ele me chama e eu vim buscar ele. Fechou. Não, mas nós também não faz ele acordar, não. Não, mas pra ele acordar, não. Eu falo pra ele dormir na casa, mas ele não chama. Ou ele dorme na praça. Criança, né? Vai ter que me cuidar, tá vendo? Não deixa, não. Eu falo assim pra ele. Ah, e não podia criança, andar de Uber, né? Valeu, paizão. Não podia andar de Uber. Beijo. Ô, Cabrito chegou com o compasso do rolê. Olha o dono do Civicão, 2.5, né? Fala, papai. E aí, gatão? Beleza? Demais, cara. Boa, Marcolino. Do nada ficou frio aqui, do né, cuzão? Né? Do nada esfriou o negócio aqui, né? Fala, galera. Boa, boa. Cadê? Deixa eu escutar o escape novo. Cara, mas aí você deixa fraco aquela menina. Se ficar parado, por quê? Não, cara, pera que tem a mãe. Tem a mãe. Então, galera, já acelera lá. Já mete no bagulho lá. Tá limitando em 4 mil RPM, tá, né? Calma aí. Olha, aí, ó. Olha. Aí nós estamos bom, hein? Põe a faixa lá. Atenção no seu carro aí, vai. Tem que fechar a porta aqui, peraí. Ó, que assim ela vai limitar, ó. Olha esse bote. Peraí. Deus, também não vai. Ah, agora foi. Peraí. A minha eu coloco no neutro. E ela vai, né? Tipo, eu ando um pouquinho, jogo no neutro e ela vai. Vai. Chegou mais um. Vai. Obrigado. Porra, tu. Ah, não. Tu comprou o mesmo carro do Coringa? Não. Calma aí, não. Tu comprou. Porra! Até a pista é igual? Porra, mas tudo que é dele. É tudo diferente, olha lá, cara. Você mano, vendeu cara, do cara, mesmo cara. Carro pro Coringa, pô. Eu que fiz ele comprar esse ainda, eu que vendi esse aí pra ele aí, ó. Caralho. Esse aqui tem um pouquinho dele. Essa aqui é igual, pô. Aí, ó, idêntico. O modelo é o mesmo, mas. Idêntico. Caraca, querendo copiar o Coringa. Segurança, vou dar um rolê aí em segurança. Ó, o Coringa mandou, pode copiar, só não faz igual, né? Aí, ó, como é que ficou? Não, ele que tá me copiando, pô. Eu lancei a tuba, ele mandou a tuba essa, aí eu tô no direito, né? Já manda a GT3 logo, manda a GT3 logo, vai. Aspiradinho. Joga até a GT3. Daqui a pouco, vamos com calma ainda, pés no chão. Olha. A tuba S do homem. Que frio é esse, cuzão? Ô, louco, rapaz. Que frio é esse, cuzão? Que frio é esse, cuzão? E aí, meus amigos? E aí, filho? Cara, saiu do exército agora. Rapaz, você foi convocado pra guerra. Ô, o cabelo do homem. Eu não posso sair de casa domingo. Saí, a mulher rapou o cabelo. E aí, velho? Tudo bem? Como é que tá? Tranquilão? E aí, cachorro? Tranquilão? Ele saiu de casa. E aí, John? Saiu de cá, veio de luva, ó. Você pediu pra mim vir assim, ó. Aí eu vim só com uma. Só com a direita, né? Não, você bate com a direita pra mim. Você tá mó sentando firme, velho. Que porra é essa? E aí? Explica pra gente como funciona o encontro de carro. É porque hoje não é o dia, né? Tá ligado que é quinta e sábado. Quinta-feira fica tipo umas 200 pessoas na Avenida Europa. Só que vira. Só nave? Não. Nesse horário? Fica com umas 15, 20 carros lá, foda. Tá. E a galera fica acelerando, só que a polícia fica fazendo blitz. Aí vai parando por over, miou o rolê. Acelerou os caras. A galera vem pra cá e começa a sair aqui, acelerando. Só que hoje o dia que mais fazem isso é quinta e sábado.
E aí, tipo assim, os caras ficam batendo racha aqui. É, nesse posto e no outro que tem. Só que o outro já acabou esse horário, eu acho. Mano, mas eu acho que hoje tá tendo algo. Por quê? Eu tava vindo aqui e tinha um... aquele Uniscada todo mexido aqui, acelerando com o Uniscada. Esse Uniscada é de TikTok, tá? Você não viu? Eu não vi ele hoje, mas ele tá nesse rolê, mano. O Zoom, ele tava aí, mano. Tava, mano, com aquela GoPro 360 gravando. Ele é massa. E a milhão. Cara, achava que isso era um jogo lá da Ferrari. Mano, ele se é, ele estiver é vendo a live, ele vai brotar você aqui. Você tava no dia que a gente tava lá, que a gente tava falando no Monte Carlo, no Uniscada? Tava. Então, ele saiu, esse cara é TikTok, saiu jornal, caralho. Ah, não sabe. Tá de roda, velho. Toma, Alex, tá vendo? Poxa, achei que era o Jefão. Bate de frente lá, ó. É o pai do Jefão. Mano, isso aqui, papo é, parece que tá com Velozes Furiosos que tá pensando. Mas nós temos aqui duas 911, uma BMW de 700 de roda, uma Ferrari, uma Lambo a e dois é manquinha do rolê, coitado. Da assistência. Dá pra fazer uma graça, né? Dá pra brincar, sério? Pô. Dá pra rodar. Estamos esperando mais alguém. 700 cavalos? Amém. Ah, porra! Tudo preparado. Cadê? Mexeu nela, será? Marcão! Oi. Tá mexendo, não. Nossa, mexeu, não. Aí, cara. Aí, Pio, você não queria um carro? Marcão, é hoje você vende aí, doisinha lá. Você tá maluco, velho? Eu vou ficar gastando dinheiro com o carro, só é bobo. Cara, tem um GTR, você foi chegando, tá? 10 carros no carro, só. É, ou, o GTR do Pio já tava nesse rolê. Ele mais gastou dinheiro que menos anos. Caralho, o GTR dele, como que eu rolei ele, mano? Até meu carro sai de casa e eu não, cara. Mas você tá lá, que carro? Eu morro aqui. Eu jogo na internet. Já vai ver. Vai ver. Vai ver. Vai ver. Vai ver. Eu tenho a moral de ficar ali, mano. Entendeu? Eu tenho, viado. Num calor desse, fala do Pio. Botava uma batata frita pra fritar aqui, viado. Fala do Pio. Batatinha frita. O GTR sai quando oficina? Porque eu nunca vi você andando naquele carro, rapaz. Ó, eu vou vender meu carro. Você quer entrar? Já anuncia aí, ó. Já tem uma galera assistindo. Rapaziada, então, tem duas lives aqui. É, então é o seguinte, amor, não tem nenhuma mulher aqui. Olha que da hora, ó. Sério. É legal. Vocês estão atrás da câmera. Olha, eu vou fazer a boa pro Pio, vou fazer a boa pro Pio. Vou fazer a boa pro Pio. Que numa dessas. Bom, agora eu já posso falar, né? Rapaziada, quem quiser comprar aí um GTR, entre em contato comigo aí, mano. Tem desconto pelo Liberty Walk ser chinês? É, o Liberty Walk é falso, tá ligado? Comprado na Shopee, mas é o GTR, tá? Então, não é possível que os caras falaram isso pra você agora. Viado, eu não sabia, por Deus do céu. Eu descobri na live do Gabi, viado. O Gabi falou. Tem duas semanas, né? É, eu não sabia. Aí eu corri atrás porque eu achei meio que um desaforo. Eu comprei um Liberty Walk único do Brasil e não era. E aí eu sou obrigado a descobrir pelo TikTok, assim, o cara lá me humilhando, viado. Eu tenho o selo de verificado do Liberty Walk. Eu falei, meu irmão, quero que você se foda. Bom, você curtiu o carro? É isso que importa, né, não? Ah, eu não curti, não. Três alagamentos, né? Locomotor. Mas, mano, eu vou falar também. Eu peguei o GTR, mano. Mas foi por causa que, tipo, eu comecei a mexer por causa da pilha que tava do racha entre eu e o Renato Garcia. E eu não ia aceitar perder pra ele, cara. E aí eu comecei a investir a moeda, mas eu não ia fazer isso. E nem aconteceu o racha, aconteceu. Não, o Renato tá fugindo, viado. Não dá, mano.
Tô zoando, tô zoando. É que não bateu a agenda. A gente não consegue. Cara, é impossível que em 3 anos você não tenha uma agenda que bate. Não bateu, viado. É impossível. A gente tá tentando. Eu dou meu toba. Se você... Em 3 anos já deu. Eu... Piozinho, 365 vezes 3. Tá bom, vem cá. Esse cara esqueceu que eu trabalhava na Animo TV, né? Verdade. Meu e filho, agora? Tá aposentado. Já faz 2 anos que tu aposentou. Meu irmão, eu ia no banheiro, tinha um chinês falando: meu filho, Piozinho, o chão, por que não trabalha? Vai tomar sua cu. Por que você não trabalha? Eu falo: calma, mano. Nem terminei de fechar a live ainda, viado. Calma aí, mano. Os cavaleiros, Piozinho, hoje já tem live hoje, nem tem a live. Não dá, já. Tem pouco tempo só que eu parei com essa correria toda. E agora dá pra ir lá, né? Agora dá, mas eu não sei, né, mano? Ultimato, né? Antes de vender o carro. Nossa, podia, hein, mano? Último dia do carro, vender o carro e fazer o racha, hein, viado? Ele mora onde mesmo? Lá no sul, né? Mano, vocês que estão aí nas lives, quem que vocês acham que ganharia? O meu GTR ou do Renato Garcia? Primeiro, sem clubismo. Primeiro, ó, vou posso falar real, velho. Sem clubismo. O seu tem que sair da oficina. O dele já tá andando. Porra, viado. Mas se for falar de peça e preparamento, meu carro tá melhor. Não, o seu é muito forte. O meu é muito forte, viado. Lembra bem, né, John? Tá com 1.200, né? Tá com 1.200 cavalos, viado. Porra. Mas aí, na moral mesmo, ele não aguentou até o radar ali, não, tá? A multa chegou lá em casa. Eu falei pro Cazuri assim: meu irmão, primeiramente, você vai assumir essa bomba aí, mano. Pelo amor de Deus, não vai comigo, não. Eu falei: não vai, agora você vai. Vai lá na onda do John lá, ó. John é milionário, você tá no outro lado, agora você vai pagar essa multa. Aquele dia eu cheguei em casa, depois eu fui vender umas 4 só em um dia fazendo rolê gravando. Nossa, mano, e detalhe, é emoção, né, você sabe aquele rolê que vocês fizeram com o GTR? Viado. Mano, esse cara falou, mano, pra puxar a arrancada, falou que a Porsche dele ganha desse carro aqui na arrancada agora, mano. Ixi. Mano, quer puxar não, mano? Os dois, mano? Arrancada? Bora esse PK, bota pra jogo. Vamos ver, vamos ver. Olha quem chegou aí também. Bota pra jogo. Não vem cortar os carros aqui não, né? Vai, meu parceiro. Boa. Dá um salve nas lives aí, ó. Salve, salve, galerinha. Como vocês estão? Mas sempre. Tudo bom? Suave? Estamos gravando aí, né? Suave. Vamos na boa ali, vamos na boa? Tranquilo? Friozinho de hoje? Nossa senhora. Onde tem uns motor pra esquentar nós? Caralho, que bonito, hein, mano. Nossa, muito lindo. O banco dele é diferente. No final é igual, mano. O banco da GT tem tudo. É opcional. A roda muda, era o kit muda. Ah, os bancos mudam, o dele é um. O GT3 novo tá lindo, hein, cuzão? 5 milhas não dá. 5 milhas não dá. No GT3 novo não tem banco. Não tem banco atrás ali. Tem não. Ele é liso atrás, velho. É, mano, é por causa do banco GT3, ó. Aí o kit é. Mano, olha ali o trem dele na mão, velho. Tipo assim, você arredar o banco ali. E a posse lá? Vai, mano. Na mão. E ele é totalmente lento. Bizarro, tá? Vai lá, Coringada. Cadê? Se quiser, tá à venda também. Tá só mandar o já faz o AD dobrado já, mano. Pra você, em 5 vezes, eu sei que paga, sei onde você mora, sem juros também. Uma correção. Pode bater, mano. Tá liberado, né, mano? Cara que tem dinheiro, ele já tá. Claro, velho. Botão vermelho. O que deu aqui? Freio e botão vermelho. Tô botão vermelho, pô. Aperta com vontade. Que isso, mano? Ai, viado, que isso? Acelera aí, pô. Sem dó. Posso soltar o freio aqui? Pode soltar. Tá no neutro? Tá no neutro. Eu não apertei nada. Tá no P, ó. Viu? Pode, só vai. Esse carro corre muito mais que os outros, não corre não? Pelo chão. Tem quase 700, eu acho, 700 cavalos. Pode, dale? Vai. Nossa, mano, que isso, velho? Pode? Quer ir lá? Não, pode ter retorno, não. Não, vai lá. Achei que era até o retorno do ponteiro. Não, mano,
Vai lá, pô. Esse carro, ô, Ferrari parece muito caro, mano. Foi irmão, você olha só. Ele já tá pagando mil. Mano, se o cara te deu a chave é porque ele sabe que você tem condição de arcar com os custos, mano. Mas eu não quero arcar com os custos. Não, mano, mas você não vai fazer nada, não, mano. Só você dirigir na moralzinha, na manhinha, velho. Olha que cara bundão, velho. Cadê, Vitor? Vai fazer o percurso pra tropa aí? Vamos passar por onde? Como é que vai ser? Vamos por onde? Quer pegar a costela? Não, é. Viado. Pega ela pra você, filho. Mano, eu tô quase comprando ela no Pix, viado. Ai, caramba. Cara, eu acho que eu gostei. Ô, João, quer quanto nela, viado? Pra você? Agora. 2,8 no meu Pix é seu agora. Já vai com a chave pra casa. 2.300.000 agora você me vende? Caralho, eu tô duro agora. Caralho. 2.300.000 agora. Não, tá de boa. Mano, aquela da Boquini. Na moral, liga ela lá, o barulho dela é a mais. Nossa, é muito. Você viu agora com o pipoco? Tá vendo o remap? Como? Cadê? Ô, oh, pra mim o barulho mais bonito aqui é da Lampo. Mais? Mais. Ah, é o V10, pô. Pode deixar aqui, João? Pode. É o V10. Ai, a Lampo grita muito. Cadê, tio Sam? Comendo, tio. Ô, tio Sam, come não, nós vai parar pra comer. Mas essa lamba, ela tá mexida? Ela tá mexida? Tá um pouquinho mais aspirado, né? Já achou que ia ficar manco, já. Raspou minha perna. Mas só faz barulho, porque as portas dão muito mais. Tá de boa, só até pimenta. Caralho. Cadê? Vambora então. Bora. Bora. Aí, chegou mais um aí, ó. Se não marcar mais 15, 20 mil, vai virar. Vai começar a lotar, né? Você vai ver, a galera vai chegar vários pontos. Puxa, chegou lá do Aruan aqui, irmão. Tá bom, viu? Mano, acho que eu vou encontrar alguma coisa pra comer, velho. Vamos parar pra comer lá, pô. Ah, vai parar pra comer? É. Vamos comer lá alguma coisa. Eu queria só ir no banheiro, mas ele não vai deixar aí de jeito nenhum. Deixa, será? Deixa, pô. Mano, acho que o banheiro é atrás. Pedi um licença ali. Aqui atrás, na verdade, é. O quê? O banheiro lá atrás, né? É, eu acho que é. Nossa, mano. Mas é um carraço, mano. Você é louco, velho. Qual que vai ser o percurso? Não sei, tem mais uma lenda aí, velho. Na cabeça que se ele acontecer, mano, não cabe, eles não falam nada, mano. Que porra é essa, velho? Você viu? Então, eu tava falando isso agora. Mano, que você não fala nada? Ó, ó. Mano, que você tá quieto, mano? Por que você tá quieto? Não, eu tô. Sei lá, que ela vai comer. Não. Eu vim aqui só pra comer mesmo. Mano, não é possível. Bom rolê de carro, cara. Mano, come alguma coisa não, mano. Depois vocês comem. Você tá com fome, cabrito? Tá com fome, ele tá com fome. Tá com fome? Muito. Foda-se. Vai te tomar no cu, velho. Tô zoando, cara. Calma, tem torete, calma. Puxa, tira meu cabelo novo. Dá uma girada. Devagarzinho, devagarzinho. Deu um trato no belão hoje, deixou na reva, né? E aí, cara, só de boa, mano? Tranquilão? Até o cabelo dele. Fala, cabelitão. Opa, suave, preta. E aí, meu pai? Até o cabelo dele também é moicano, né? É. Só que é um pouco diferente. É preto. É?
Ó, no lateral. O dele é só um pouquinho mais baixo, eu acho. Ele ficou mais grande que o meu. Vai estar muito frio, minha tropa, de verdade. Os ossos estão tremidinho. Oxe, eu não sou acostumado com esse frio, pelo amor de Deus. Puxa, nós que é carioca que come a quanto tal, tá assim, ó. Posturado e calmo, mano. E muito frio, mano. Quem olha assim nem acha que eu sou jogador de Roblox, né, mano? Os caras acham que eu sou bandido, viado. Mas não, tá ligado? Esse tá igualzinho a cor da lâmpada. O que você falou? Igualzinho, mano, cor da lamba, ó. Caralho, você combinou mesmo, perderam. Caralho. Ó, você combinou com esse daqui. Eu? É. Eu e ele? É. Ah. Só um minutinho. Galera, comprei meu carro novo. Obrigado por tudo, obrigado a todo que assiste na minha live, que acompanha de mim. E vocês me ajudaram muito. Ajudar dinheiro, né? Eu comprei um carro desse meu sonho. Sabe quando mostrou esse carro? 2 milhões. Já fala que já fala pra time top, já uns 10 postes já, mano. Comprei um carro. Aí os caras falam, nossa, Cabrito não falou que tava duro. É. Seu duro. Vou fazer um desse com cada carro que tá aqui. O cara falou que tava pobre, sem dinheiro, pedindo ajuda. Qual é, qual é? Duro, né, velho? Já tem uma acelerada, isso aqui? Hã? Ele aterrou? Não. Ah, então. Eu nem sei mais qual que é qual. Ah, tudo igual, mano. Os dois carros igual, mano. Os caras que compram carro igual aí, né, mano? Piada. Os caras vêm pra um rolê achando, ó, Lamborghini, pô, carro diferente, chega os caras com dois postes igual, mano. Esses caras aí são tudo pobre mesmo, brincadeira. E eu falando isso com o pior carro do rolê, mano. Brincadeira, bicho. Cadê o teu? Chegou aí, ó. Olha lá, ver. Olha isso, mano. Esse aqui é o carro 45. É 35, é 35. Ah, essa tem o mesmo motor. Pica, tá? Que isso, pai? É o mesmo motor do meu carro, isso eu sei. Só que a Mercedes anda mais. Ela é um pouquinho melhor do que a BMW, mano. Qualidade. Mano, se rolar a parada que eles estão combinando ali, vai ser foda. Se rolar, vai ser foda. É que agora eu fico na ansiedade, mano. Mano, tomara que role. Deixa eu ver seu carro lá. Tá todo sujo, não tem nada. Não tem como acelerar o carro. E é o carro do Batman? Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, pai. Dá pra fazer um desenho, mano. Oi. Olha aqui. Nossa, vem com skin customizável. Skin customizável, caralho, mano. Caralho. É aquela tinta que muda de cor? É, com é. Com água? Camaleão. É camaleão, caralho. Mano. Joga água, fica. É camaleão, ali. Tá ligado? Ai, canica. Coisa boa, mano. Inclusive, o meu carro, eu tô mexendo no cara que talvez a gente vá. No seu? É, onde talvez a gente vá agora. Tá mexendo no seu carro? É, tipo, eu botei um bagulho de chip, só que tem que ativar. Eita, tô ligado. Chip tá instalado, vamos ativar. Tá chipado, então. Ai, cara. Acelera! Cara, não, espetáculo. Bora. Megote tá vindo, é o mas tempo. Tem que ver se tá vindo mesmo, tem que ver. O chat que mandou. Que moto que é essa aqui? 600? Pá? Dá pra brincar? Zica. Dá pra brincar, né, homem? Acelera aí. Dá pra brincar, né? Será? Vai. Ai, caralho. Toma. Dá pra brincar com os homens? Dá pra brincar, porra. Dá pra brincar, caralho. Vamos ver.
Essa daí é nova, é? É. Nova? Pegou quanto? Ah, nova sim, né? Mas pegou quanto? Peguei quanto? Pouco tempo, né? Faz pouco tempo. Obrigado. Eu tava capretinho. Eu lembro, cara, eu lembro. Eu tava capretinho. Aí eu peguei essa, velho. Bravo, mano. Parabéns, mano. Nesse campo. Tô doido pra fazer isso. Faz o Jota comigo. Tô doido pra fazer. Faz o Jota. Jota de João Pedro. Vai abastecer? Vai lá então. Você tá com medo, né? Vamos no banheiro, vamos no banheiro. Aqui tem coisa? Tem, lá do outro lado, vamos lá. O que que ele vai bater? Vai dar uma acelerada? Vai descer, vai descer. Daqui a pouco é corrida. Vai voltar pra cá depois ou vai ter? Não vou conseguir que não, é né, Trava? Bota, Trava, vou tentar dar uma turbinada mais um pouco. Vai dar uma olhada no Civic. Vê que dá pra botar pra seu carro aqui. Pra escutar barulho, por favor? Não tem barulho no meu carro. Vai, vai, só pra escutar. Por favor. Vai, boa. Pedindo pra acelerar, vou acelerar, né? Dali. Dá uma acelerada, deixa eu dar, pô. Civiczão vai dar uma aceleradinha. Liga esse bufo, caralho. Mas não tem barulho. Espera. Não. Liga aí! Vai, liga aí! Tá cuspindo fogo! Caralho, que barulho da porra, hein? Bravo, parabéns! É muita raça de cavalo, tropa! Tem até uma égua ali atrás, rapaz! Caralho. É louco, isso berra muito! Ei, bem do Code! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Já vem todo sorridente dele! Tá ligado, já vem todo sorridente. Ele sabe disso. Ele vai chamar na chincha. Calma, Gabriel. Vou tá mais acelerado. Tá maluco, tem barulho acelerado. Não. Rapaz, não tem barulho não, meu. Aceleradinho. Vai estourar não, vai explodir essa porra. Eita, ô, porra! Não. Tá surdo? Tá no barulho, ah, porque não tem barulho, filho. Para, chega. Agora eu escutei bem baixinho. Tá bom, tá bom. É, já bateu o motor. tá berrando. Tá para, vem do COD. Sai daí, rapaz. É brindado. É brindado a mosquito. Pé. Tá berrando, pé. Hã? Pé. Bora, cadê? Vai parede. O Vitor tá grande, hein? Tá grosso. Tá bem grosso, Gabriel? Tá grosso? É. Caralho, pô. Sabia que aqui era encontro de carro clássico, não, velho? Oh. E aí, como é que você tá? Pô, fudendo. Agora eu tô fudendo. Porra, carro clássico? Vai, Playboy faz isso aí com os cria. É, tá lá, Bruno. Me respeita, fudeu ele. Mas M2 braba, já tinha jogado com a cara no poste com um carro desse aí, mano. Tá maluco? Vai ser 700 de cavalo, mano. Do jeito que ele é. 700. Caralho, ele então é o mais caro, né? É 1 milhão a mais? Não sei. Quê? Quanto que é um desse carro aí? M2. Acho que a mais cara é M3, não. Não sei. M2 é mais cara? É. Ela meio milhão. Mais antigo. Não, já tá falando. Meio milhão, 400k. É. 400k. Oi, não, Vitor, eu tomei o cu. Mano, M-Toy é muito tá mais. Mandando, não, é. Cara, não, deixa eu ver. O chat tá falando tá ali. Ele quer dar o leu o chat todo falando 400k. É. Agora o chat todo tá errado, você tá certo. Antigo, né? Antigo é mais barato. Pera aí. Ah, agora tá querendo negociar porque tem mais quilômetros, não. Vamos ver. Qual o valor do carro? Eita, olha o bichão também. Olha tipo, olha tipo, tá? É tipo, tá? Vai, eu já tive a tipo. Toma. Oxe, roncaria, tropa. Botar um somzão na mala, abrir a mala. Bum, tique bum, tique bum, tique bum. Pedro e mil. 4 de 70 cavalos. Outro ele vai ter muito mais. Que mexeu, né? É, ele mexeu. 400, meu, tá deixando o tanque da posse. Será que ele vai gastar quanto? Vamos lá ver. Nossa, tá uma telerada no carro. Bora. Viado. Eu tô querendo telerar, mas eu sei dirigir. Mas você não sabe dirigir. Eu já. Sei, tu quer? Tu oh, quer não ver? É engraçado que eu e você, a gente saiu primeiro e segundo no. No kart. No kart a gente não tem carteira de dirigir. É, e aí? Viu como é? Eu atelerando o máximo, nem pra de ninguém. E aí? É.
nem bati nada na parede, não bati no cara. Não, não rodei, dog. Tropa, isso daí eu não ia contar, não, mas vou contar aqui pra vocês que nós temos que contar de tudo. Tropa, eu rodei, dei ele no pneu, a mangueira da gasolina soltou, começou a vazar a gasolina. Nossa. Tropa, levantei do kart tão desesperado, achei que ia explodir tudo, porque o motor tava quente, mano. Nossa, bateu um desespero no meu coração. Comecei a gritar o Mani lá do outro lado. Graças a meus bom Deus, não tinha ninguém vindo, então ninguém viu, tropa. O Mani veio correndo, encaixou a mangueirinha, desligou meu kartzinho, encaixou a mangueirinha e eu voltei pra corrida. Ai, ai, ai. Aí tu ficou novo depois que ele encaixou a mangueira? Poxa, aí eu fiquei mais na disciplina. Pode crer. Pra virar. Eu peguei a manha, tropa. Comecei virando, freando. Aí eu vi que não podia frear, tem que ser na reduzida. Mas pô, caralho, viado, no meio da corrida também, ele encaixou rapidinho ou como é que foi? Aí, tipo ele. Lá ele. Você João, eu falei pra ele, deixa eu bater o pênalti que eu vou viralizar a live, viado. Ele não botou fé e não deixou eu, mano. Caralho, ele, a esposa já ouviu. Ele botou, não lembro quem, mano, quem pra bater. Foi, acho que o... Falando. Aquele cara que faz live lá de PUBG, viado. Skipinho. Skipinho. Pra bater, viado. O Skipinho tava de goleiro? Tava de goleiro. Não, mas aí ele bateu o último, que era o que eu ia bater. Cara, aquele, ele pegou aqui, ó. Cara, você viu que o cara guardou remorso. Você viu que ele sabe até quem ele colocou sem isso, ser ele, cuzão. Eu ia fazer aquele gol, cara. A porra! Mas isso aí deve ter uma cabeça em tanque, 29 litros num tanque. Quantos litros cabe aí? Meio tanque, sabia, troca. Meio tanque, Zé. Aqui, seu amigo chinês aqui, ó. Tá parecendo o Marco quando chega lá em casa. Rapaz! Ó. Não, chinesinho, ó. Olha o pequenininho. Ele tá feliz. Olha o pequeno. Tá parecendo o Marco Engelho. Ó, calvície é Foi mal. Parece o Marco Engelho quando chega lá em casa. Aqui, postura, cara. Sou perigoso. Sou assim. Ah, ele tá todo feliz. Sou cria, não é não? Que tá a postura de cria. Tá agarrando. Só bagulho de porra. É isso. Oi? Uma coisa que ninguém nunca reparou. Tira o boné, me encolhe. Na moral, não vou zoar, juro. Esse cara parece o pai do Mukalol, viado. Ninguém nunca reparou isso, velho. Não é igual? Ele é o pai do Mukalol, velho. Você tá com a mão? Tô bem, meu irmão. Boa? Como é que tá a família? Ah, tá bem, né? Nem sai de casa. Vamos voltar lá pra cidade alta lá, velho. Meu pau, cara. Cidade alta é meu ovo. Para, hoje é nunca mais na minha vida. Para que tá louco. Era só, tá pagando. Acho que eu fiz muito louco. Tá, pode ser. Nossa, é assim, é, mano. Vamos dar um olhadinho. Bora. Partiu. Bora. Calma aqui, ó. Pra cá, vou pegar. Bora, tu... Eu acho que ele... Não, calma aí. Eu acho que ele não tá ligado que nós tá aqui. É, aí, eu acho que o John não tem noção às vezes, velho. Olha aqui, os caras tudo de Lamborghini, mas tá de Civic e Evoque 2001. E meu Civic eu já vou deixar até aqui, que eu vou levar o Evoque do meio do COD. Vou só ali trocar. Acho que eu vou deixar a minha aqui pegar uma caroninha. Eu tô pensando nisso, porque não tem como. Vou ser sincero, tem como sim, tropa, porque o meu bate 140, 150 muito rápido, mano. O que vai depender da agilidade, né, tropa? Aquelas manhas de encaixar ali, certo? Oxe, lógico. Aqui, ó. Pum. Vindo aqui já era, tropa. Não tem essa. Pode ter 600 cavalos, 700. O problema é entre o volante e ali o banco, ó. Ai, ai, ai. Bora, partiu. Quer vir aqui, Pio? Quer vir aqui? Pô, nada. Eu sou louco. Bora, Pio, vamos! Eu sou pai, meu filho, eu sou pai, não dá. Bora! Não posso morrer. Eu sou pai. Segura a câmera! Quer botar tio Sam aqui? Então, deixa eu botar alguém pra vir contigo, tá ligado? Ô, tio Sam, quer vir aqui na Ferrari? Não sei, quer que eu vou? Pode ser. Oxe. E quer, tu vai no Civic? Não, vai deixar aqui, né? Ah, então deixa aí. O seu não. Vambora, né, tropa? Vamos de Ferrari. Ai, ai, ai. A gente volta pra cá depois. Ah, então fechou. Tem problema de sair aqui no posto, não? Será? Tá aqui comigo? Tá contigo. Vambora, tropa. Vamos partir na baixa. Joaquim, não, Marcos, só Joaquins. Somente Joaquins. Ai, ai, ai. Bota aí, Joaquim, vê se aparece.
tio Sam? Tá tremendo, hein? Tá embebendo. Nada, tremendo da onde, você é louco? Tá tremendo com essa porra, hein? Você é louco. Olha aquela live, tá tremendo aí, ó. Olha aqui, fi. É louco da cabeça, rapaz. Aí, tropa. Ai, ai, ai. Olha lá o Civiczão. Vai ficar ali encostadinho. Você é louco. Chegando no Civic, mano. Aqui, né? Aquele rally com o meu mano de Ongadas. Nós já tá. E seu carro vai como? Poxa, o meu vai ficar ali. Esse é que eu queria entender. Queria pôr pra lá de lá. De... Não ia mesmo, não. Aponta o bagulho. Cadê o Marco? Tropa, acho que o Marco vai ter que vir aqui, mano. Que, hein, Jongas? Depois você vai fazer o quê? Vai comer o negócio, né? Não, comer não tem mais nada? O que você tá querendo dizer? Oxe, tem L7 ali na vitrine. Eu vou soltar de paraquedas amanhã, 5 da manhã. Ó, cara do ó. Soltar de paraquedas? 5? Vamos amanhã soltar? Oxe, tô contigo. Eu vou. Só 9 da manhã você tem que estar em Boituva. Ou você Boituva? Não sai por L7. Não, eu saio só de raça, John Gard. Você não tá ligado? 7 horas da manhã, tô deitadinho pra 8, bum, e tá em Boituva 9. Não é isso? Mas tu vai estar lá, eu vou sair daqui 3:30 da manhã. 3:04. 3:30? Porque então o balão curto sobe até 1, 2 horas e volto. Né? Aquelas crocas, John Gard. Vai soltar de paraquedas, tio Zé? Eu nunca soltei, não. Não tem como. Eu não posso desmaiar no alto, não dá, não, né? No bora, vamos dar um rolê? Não vai dar um rolê, não. Cadê? Você tá esperando isso? É, filho. É lógico. Cadê? Chama o Marcos aí. Quer que eu vou aqui, John? Pode ir aqui. Ah, então. Agora eu tenho essa bomba de Civic aqui. Oxe, lógico. Gasolina na. É blaze, que bagulho. Vambora. Naquela roncaria. Escrevi, né? 5, 5, 5, 5. Lógico, tropa. Muito bem lembrado. Muito obrigado, meus amigos. Aqui é muita loucura. Pronto, tropa. Agora sim. Olha o homem. Olha lá dele. Boa não, vai pra pista, meu filho. Mas rapaziada, dentro da minha. Já botei o cinto já, tropa. Cinto usado, teguinho. Vambora, pra cima. Meu mano Jongado tá de cinto usado também. Sempre bem protegido, né, tropa? Mano, tem que ficar ligeiro nessa moto. Esse cara da moto vai começar a passar nos corredores. Moto é um problema. Vem cá, assim. vem cá. Corre ali do outro lado, primo. Irmão, só cuidado você se você passar no corredor, não. Porque vai estar um monte de carro. É, só não, pela segurança da tropa mesmo, entendeu? Sua segurança. Só ficar ligeiro, beleza? Essa daí grita, hein? Grita aí pra nós ver. Bota aí pra dar um. Ainda tem, vai pegar. Agora, vem com o pai.
É o câmera man. Tropa, é o melhor que tem. Não tem. Não, não. Segundo melhor. Primeiro é o Mamando Marquinhos, que não tem como. Que ali é 01 de tudo. Que ele filma muito. Essa bem. Beleza. Mostra os dentes pra nós. Ah, tropa, amanhã tem uma novidade, hein? Amanhã o sorriso muda, hein? Como? Oxe, ganhei de presente. Por quê? O Lim falou que vai me levar lá na mesma maneira pra botar lente tudinho, tropa. É. Amanhã eu devo estar com um sorriso novo. Eita. Vamos ver se ele falava. Pra 40 mil no dente. 40... Eu vivo a vida diferente, 40 mil no dente. Se trombar de frente, eita, vai ser fortemente. Ai, tropa, amanhã vocês vão ver um sorriso bem diferenciado aqui pra frente. Ai, ai, ai. Para, tio Sandy, você tá comigo. Vambora. Marcão! Cadê o meio do corte? Tá indo... Ah, tá indo pro gado. Mete o carro dele aí também. Vai ver o nosso aqui, o nosso segurado. Ah, isso aqui é M2 aqui, ó. Aqui, ó. Carinha, pega a visão do M2. Ô, John, não quer ligar essa luz? Muito carro. Aí a gente filma. Tá, né? Thank you.
passei pra segunda marcha, eu passei ele. Dentro. Que loucura, hein? Ai, olha. Achei que era Blitz, cuzão. Eu também achei. Vou falar, ainda bem que eu tô de bacana.
atrás? Poxa, pega nunca, tropa. Pega não, aí. Pega eu, não, eu rapaz. Tenho pena. Eu não paro. Pega. Você para disso? Não paro nada, teu gato. Eu tô contigo. Eu concordo pra não parar. Eu vou lá pra isso que é eu fecho a live e toco lá em casa. Oxi. Ah, mas você tava fugindo. Ué, eu não escutei nenhuma sirene. Eu também não. Olha a barulheira. O chat não tá te dando direito de falar, rapaz. Ventania, o motor, oxe, muito alto. Você é louco. Fala. Tá até previsão de chuva, senhor. Que é isso? Oxi. Tá brincando, é? F-U-G-A, tropa. U-G-A. Ele ficou também acelera, o cara saiu passando a milhão, pô.
Cadê o cinto? Olha, olha, Blitz. Eita porra, tem Blitz do caralho, ele entrou do outro lado. Nossa senhora. É todo mundo na Ô, joga o endereço. Avenida Europa? Joga o endereço pros caras. Você não, não falou que ia virar? É, pra virar pra ir pra Avenida Europa. Mas ninguém é. Tá bom, não vou mandar no. Manda já, já manda aí. Você já mandou? Manda lá, manda lá. Eu coloco aqui, Avenida Europa. Bota o posto, o endereço. Bora lá, partir lá pra Avenida da Europa. Lá pro outro lado. É, a última puxou pro outro lado, né? Agora nós vamos mandar lá no grupo pra ver, né? Pra chegar lá também é rapidinho, só a gente faz o retorno ali na frente. Vai passar por aquela blitz lá não, né, John? Não, então tá merda. Se não, rapaz, pega essa blitz aqui, fodeu. Os caras encheu o saco. Eles do outro lado, tudo olhando pra nós. Ô, tropa, relaxa, a gente tá botando endereço. Thank you.
baixista forte. Bora pra baixo, tio Sam. Levanta. Vai levantar. Já foi, tropa. É só mostrar meu tênis novo, John. Ai, ai, ai. Mano, você tá trocando de marcha, tá saindo umas labaredas de fogo nas trocas de marcha. Muito louco. Nossa, aí. Aquele dia de dia não dava pra ver. Agora à noite, mano, acende na hora que você troca a marcha. Tá saindo o foguinho? Muito. Caralho. Fala aí, mano. Aquele, mano. Pegou, eu acho que você pegou um, mano. É, esse pá que eu peguei num videozinho aqui. Vou te mandar. Nossa. A gente tropa. Vrum, vrum. Como que é o barulho? Vrum. Eita. Vrum. Manda a localização no grupo, de exatamente do posto aqui, ó. Ai, vamos sair aqui, né, tropa? Chegamos aqui, né, tropa? Tropa, imagina como isso aqui deve estar quente, família. Você é louco, tropa. Você é louco. Deve estar tão quente isso daí. É bum! É que bum! Fala, pega. Daqui a pouco o Alan tá aqui reagindo no vídeo. Isso aqui. Esse cara é louco. Isso aqui é qual, tropa? Eu não sei qual é essa daqui. É Ferrari, não, né? É Lamborghini, né? Ah, é Lamborghini. Não, mas duas turbinas. Tem que roubar na saída, filho. Oxi. Você pode sair a milhão. Mas não, fazer um carro. Ferrari vem buscando. Você busca. Porque duas turbinas não faz diferença, cara. Rapaziadinha lá do outro lado lá, né? Mano, da hora, velho. Ah, boa, boa no John Cunha. Estou aqui de baixo, mano. Muito bravo. E ela grita muito, mano. Né? Que isso? Foi o que eu falei no vídeo ali, eu falei, mano, foi mesmo que você tá. Tropa, não é por nada, tô no bruto aqui atrás. Nossa, cabeça fica lá. Mas absurda. Não, o antigo dono, o rico design, não tem. Eu vi que tem o adesivo do Fanny. Não, fechei sempre, não. Tropa. Deixei sempre caberno, não. Eu confiro assim, cinco vezes, tá? Você não tá ligado, família. A gente espera os moleques. Ali eu clico, aperto o botão, aperto de novo, eu abro ele, fecho de novo. Chega geral. Daí eu falo, tá fechado. Ali eu confirmei. Mano, nossa, daí eu. Por isso que eu falei, eu tenho que sair na frente, tem que roubar na saída. Senão não dá nem graça, a Ferrari vai embora. Então chegou nós por enquanto. De segurança tá ali, ó. Rapaziadinha do carro antigo ali, tropa, que da hora. Ó, reuniu geral aqui. Uma ali da moto, agora é só aguardar a rapaziada chegar. Daqui a pouco tá chegando as turbulências aí, rapaziada, as 992. Então tá mandando mensagem no grupo. Tem uma Cairo Fit. Mostra pra lá, vocês querem que eu mostre ali, tropa, os carros? Tem carro?
Vamos lá, né, tropa? Vocês pedem, eu faço. Se der ruim aqui, vou botar a câmera de cantinho e você já viu, né, tropa? Xingling aí, tá? Da hora, né, tropa? Dá visão. Puxa. Olha isso aí, tropa. Olha. Isso aqui é das antigas, hein, tropa? Isso aqui é da época do meu avô, mano. Rapaziada ali, ó, tudo como? Olha. Nossa, tropa, só rodão aqui, tropa. Olha que coisa linda, mano. Que isso, olha lá com a rapaziada ali, né? Mas vai chegar, vai encostar. Aí, tropa, ó. Você é louco, olha essa rodona aqui, tropa, um brilho. Nossa, dá até pra se ver no espelho. Olha, meu mano de um lado já chega, dando boa noite pra rapaziadinha. Beleza? Ali. E aí, bro, beleza? Nossa senhora, tropa. Olha isso aqui. Rapaz, vocês estão com os bravos aqui. Só... O Zé Silvinho tá rebaixado. Só os bravos, tá? Isso aqui eu acho que rebaixa, hein, tropa. O Zé Silvinho é um tá. Bravo, hein, mano. Fala, rapaziadinha. Boa noite. Boa noite, paizão. Satisfação, tio Sá. E aí, beleza aí? Sá. Fala, chefe. Boa noite. Boa noite, beleza? Boa noite, irmãozão. Tá, beleza. Boa noite, boa noite. Boa noite, tudo bom? Rapaz. Aí, né, tropa? Reuniu a galera toda. Ai, ai, tudo original, ai. Originalzão. Caraca. Ai, brabo, né, Diogo? Ô, Diogo, tem que ver a roda que o primeiro lá, nossa senhora. Acabou de. Nossa, olha isso aqui, tropa. Uma novidade mesmo. Olha que trabalho lindo. Nossa, que é difícil de achar isso. Olha aqui como com a águiazinha ali, tropa. Mídia, né? Aí. Chegou águiazona. A tropa. Nossa senhora. Agora chegou a tropa. Mídia, tropa. Mídia demais. Isso aqui é difícil, mano. Aí, ó. Agora chegou. Chegou aqui. Nossa, a tropa é muito bonita. Aquele carro ali é antiguidade, hein, mano? Isso, ó. Meio do COD. Meio do COD. Para. Deixa ele ir comigo. Minha vida tá na mão do lado de frente. Ó, cuidado aí, vai descer o trilho da terra. Pode já descer pro carro em movimento. Ei, Marcos. Ali eu explico. Cadê? Falta mais um. Falta. Falta coringadas. Tem os caras aqui também já com os aqui, ó. Esse é o cameraman 01, tropa. E eu sou aprendiz dele. Tô aprendendo ainda, fechou? Olha lá. E aí, meu 01? Já tô cheio. Chega aqui. Tô cheio. Expliquei que eu tomei a bomba, viado, sim. Devagar. Que eu sou teu aprendiz. Tô aprendendo seu cameraman ainda. Tu é o 01. Tava no toque? Tô no aprendizado. Poxa, eu entrei no chat e tava lá. F-Marco. Não, F Marco jamais, não tem como, tropa. Como é que eu vou tirar meu professor? Não dá, tropa. Tô aprendendo ainda, mas tá no começo. Depois. Vai me prejudicar desse jeito. Jamais, irmão. Tá maluco, não é. Ô, tropa, não tem como tirar um. Não dá, tropa. Viado, minhas pernas tá uma bamba, viado. Minhas pernas tá bamba. Olha lá, volta. Isso, volta. Opa, passar o posto pro homem. Pega. Tá de volta, tropinha, tudo que vocês queriam. Tá, obrigado. E foi muita adrenalina, tropa. Essas coisas que vocês me proporcionam é muito bom. Cai, treme tudo. É a primeira vez da Ferrari? Não, segunda. Segunda, tropa. A primeira foi lá no Senic, lembra, João Gato? Não, mas esta foi... Primeira vez foi aquele racha do Senic, fumando Senicadas. Largou, tupa. Ele aguentou? Acho que ia me beijar, então deixa eu falar. Não quero beijar não, pô. Esse bafo de goleiro. Só, olha, o cabelo só tá beijoqueiro, viu? Cuidado. Tudo agora você quer beijar o seu. É. Deixa eu dar um beijo nele logo. Eu sei pra beijar os amigos. Eita, tio Sam. Chilar ele. Só um selinho ali. Ai, ele quer ela. Ele quer ela. Fizeram um edit. Tá maluco, que rapaz. O Marco beijou ele. Eu aí do vi, nada mano, foi você a mulher lá do Carlinhos Maia. Ele gosta, mas não assume. Ele gosta, mas não assume. Mano, eu casquei. Cadê, Marco? Cadê? Tá aí. Tá no hype Pedro Jota. Ei, Brito, você um beijinho. Nossa, você tem que ganhar um beijinho. Com a boca na boca, boa. Ô, na moral. Foi pra onde? Qual que é o nome desse? Esse cara tá da hora, viu? É? Esse canalzinho aqui tá da hora do Hype BDJ. Cadê, ó? Um formatinho novo, diferente, mas tá da hora. Ele só tem um rapidinho. É alto, aqui é alto posto de Jardim América? É. Pergunta lá no posto Piranga. Não sei. Aqui é um posto Piranga. Ah, só perguntar lá no. Cadê? Onde que você passou? Aqui, ó. Vou te dar um beijo. Não tem problema, não tem problema pra ver um beijo aos amigos, não. Aí você tá reto. Aquele tipo de jornal que eu fui ameaçado. Tu vai tomar um. Não duvido, tu vai tomar um. Eu queria que. Me assumir. Quando eu tive tão sorriso, me deu uma força, mas eu assumo.
Tu gosta, mas não assume. Então, viado, gosta, mas não assume. Você gosta, mas não assume. Pode dar, mano. O carro do Spike é muito. Pega, homem, tamo online. Live da live, hein? Esqueça. Live da live. Pega. Mano, o carro do Spike é muito foda, viado. Muito foda. Você tava só arrancando com o carro. Eu consegui cortar o maluco, tipo. E aí, rapaziada, vocês estão gostando aí do Need for Speed? Versão mexe, né, mano? Caramba, moleque, eu ficava assim. Minhas vidas estão. Mano, pior que ele tava no pior, ele tava no pior carro do rolê e ele tava com um cagaço danado, velho. Que moleque cagão, velho. E ele cara. Fala que ele é cria, viado. Cria da onde, cheio mano? Esse moleque é Barra da Tijuca, criado. Pô. Criado. Olha lá, Barra da Tijuca, mano. Você é louco, é água de coco camarão, da mano. Penha, lá da Penha. Penha da onde, mano? É da Penha da minha assim, dois pica. M. Quer o 2M na Penha? 2M? Chega lá e vai falar que é tu. Pode chegar lá. Vai deixar tu arredado, já falei isso no grupo. Eita porra. É o calmo, a tropa do calmo. Moleque, o Davi Peixe vai muito rápido, mano. Ele foi? Ele acha que essa porra é GTA, que ele tá com nitro no filho dele. O Gabi? Porra, corre pra caraca aquele cara BMW dele ali, filho. Botando 200 e o cara ali, eu falei, quê? Porra. Eu achei que eu ia ficar só nos 180, filho. O homem tava com 300, pô. Ele falou que abriu, botou um chip na porra do carro aí. É, ele falou que tá chipado essa porra. Porra, olha esse carro, velho. Esse carro é absurdo. Você não tá ligado a adrenalina que é nesse carro. Não, imagina que é um puta mulher te deu adrenalina. Tava eu ali de copiloto, ele lá, do nada, desce um negocinho aqui, plim, e fica assim, rebatendo, tá ligado? Igual o Harry Potter. Ama, né? Igual no Harry Potter, desce o, come on, mano. Como assim desce um bagulho? Como assim desce um bagulho? Montou ali um negocinho, aí ele a 150 e eu tentando colocar o bagulho de volta. Isso que é adrenalina, porra. Isso é adrenalina pra caralho. Aí tu não sabe se tu segura um pouco ou se tu não consegue. Ele tava com a gente, porra. Eu achei que tava colado com nós. Foi pra casa. Ele se perdeu ali, velho. Ele foi reto, eu acho, lá na Avenida. Ele tá chegando. Esse aqui é embaçado. Esse cara tá em barra alto pra caralho, velho. Nossa senhora, velho. Chega a doer meus ouvidos. Ah, imagina, mano. 18 anos com um carro desse na escola. Nossa. Já ia fazer vídeo, sou herdeiro, pai. Tá nossa. Louco. Eu pensei só em mulher, filho. Eu sou herdeiro. Caralho. Imagina quanta menina tu vai empurrar tanto, mano. Cabe quantas aqui dentro, me corre. Caralho, com uma mão eu acho que não cabe nenhuma. Esculachou. Quem tá chegando aí? Passando mal na Ferrari, ainda quer saltar de paraquedas amanhã. Vai? Ainda? Olha lá. Passando mal. Só pra te avisar. Não, é adrenalina pura, verdade. Mas é do balão, cuzão. Não, ele vai saltar do avião. Ah, tá, ia falar. Não tem o quê? O quê? É diferente soltar de avião? É. É? Tipo assim, balão, de avião, você corre mais risco. Ah, vai, meu cabelo. De balão é mais... Vou falar logo. Corre mais risco. Balão. Tem que ver um amigo meu, que é o do avião lá. Para aqui. Balão, você não tem nenhum vento, você é do zero, então você cai, você tem que pegar velocidade, tá ligado? Ah, então é? Você sente um pouquinho de frio da barriga, do avião. Não, mas tem. Eu não vou pular, eu vou pular esse avião sozinho? É. Você é louco da cabeça, pai? É. Não, tá rachando o bico. Sozinho. É, Dedão? Vamos, Medcode. Rachando o bico. Que horas? 9 da manhã, bora? Bora, Medcode. Aí, ó, vai correr, até cria. Vamos, vamos. Não, só se for sozinho. Hã? Dá pra pular sozinho mesmo? Tipo no... Não, mas tu já sabe. Não, não dá. Irmão, aqui ó. Maluco, três... Como é que é? Como é que é? Como é que é? Já tá já, ó. Maluco. Ele acha que é... Não, tô brincando. Faz isso não, pô. Tá maluco. Ele acha que não faz. Cara, o GTA vai... 15 horas de live todo dia. Como é que pula de paraquedas? Tô fora, velho. Ei, mas... Vambora, pô. Mano, na moral, tu quer virar camiseta de saudade, pai? Que isso é aquela porra que... Ô,
Pô, aquele bagulho puxa, vai confiar, mano. Mano, tá louco, mano. Cheio de mal olhado no bagulho, mano. O bagulho você. Imagina dar uma câimbra, um cara no alto, velho. Você não consegue. Ai. Você cai assim, mano, já era, pai. Eu acabei de perguntar o cara, tem algum % de cair? Ele tem. Tu acha que eu vou na porra dessa? Mas, tipo, é feito pra não dar merda, tá ligado? Não é um bagulho que você, você tá indo pra se matar. Não existe isso. Mas tá indo pra quê? Então? Mas é em qualquer esporte. Que nem um futebol, a única coisa que o paraquedas, você tá na altura, cuzão. Futebol, os caras bateram cabeça ali, fudeu também, pô. Uma bolada na cabeça certeira, bum, tá fudeu. Mas ali é a... Só que as chances... Calma, é porque você tá imaginando lá em cima, pô. Acontece do cara ter cãibra jogando futebol. Se você tiver uma cãibra, uma convulsão lá no alto, lá de mar, você morre, irmão. Imagina você... Tá ligado? Bracinho tortinho. Tem um negócio chamado... Não dá, mano. A câmera não dá na perna. Tudo faz, dá em qualquer lugar. Puxa a corda com a mão, dele. Porra. E câmera no braço tem também, pai. Tá louco, mano. Tá maluco, mano. O cara puxa a corda com o câmera. Você não controla nada, não, mano. Moleque, se der câmera nas duas pernas, puxa aqui. Você tá doido? Puxa o quê, mano? Tu vai fazer com dentinho, velho? Pra trás? Aí, ó. Caralho. Pô, o Coringa é um lerdão, viu, mano? Tô brincando. É, esse cara tava junto. Deixar aí não, viu? Pode? Acho que não, né? Ah, também. Ele pode estar sendo o que ele quiser, na verdade. Mano, é o Senik, olha só para o Senik. Ah, Montana, tudo. Senik! Calma, vem cá, vem. Senik! Que aconteceu, Senik? Que aconteceu, Senik? Meu parceiro, Senik! Você parece muito com um amigo meu, Senik. Você tá bem, irmão? Tá tranquilo? É nada. É e nerd. A porcentagem? Hã? A porcentagem tá aqui, ó. Só de Senik. Rapaz, de boa. Beleza, de boa. Cara, é igual. Ele... Muito aí, igual. Aí, senta ali rapidão, só pra... Onde? Senta ali no carro, parece muito, cuzão. Senta ali no motorista. Senta ali no motorista. Então, bicho é bonito, né? Cusa, cadê? Olha lá, parece, não parece, rapaziada? Parece, não parece daqui? Assim, ó, passou assim, ó. Se fosse o Senik passando ali, olha. 20% bravo, bravo. Ele tá ligado. Filho. Rapaz, essa porcentagem aí, rapaz. O brabo. Aí, né? Tô nem trabalhando mais de tanto porcentagem. Brinca. Que nem pensão do pai, tá caindo. É, pro fit. É, caiu mesmo. Na pensão, olha, como... olha a polícia aí, já brotou, ó. Pode mandar falar comigo. Mano, se esses caras enquadrar a gente, eu saio de perto de tu, irmão. RJ, já vai enquadrar você assim. Olha só, nunca mais tu encostei nessa porra. Porra de você, Mencode, valendo um dinheirão, mano. Eita! Aí, na moral, deixa eu fazer esse box. Confio, eu faço evento todo. Caralho, eu aposto a minha casa no que eu ganho. Eu posso tudo que eu tenho. Cara, eu trabalho pra você. O cara fica pagando de dois, de tudo três. Mora na Barra da Tijuca, piscina. Quer dizer, agora você tá morando aqui, né? Tá vendo aí como tá falando? Tá morando aqui, mano. Tá morando aqui agora. Três casas na Barra, metendo louco, mano. Falando que tá comendo terra todo dia, velho. Tá vendo aí? Desumilde comigo. Por isso que eu guardo a fluxo. Fica mentindo. Por isso que eu guardo a fluxo. É, eu também acho maneiro pra caralho, mano. Do outro lado da calçada. Tá passando assim. Opa, fala aí, Serol. Tamo junto. Tô brincando. Bem longe. Só exemplo. Caralho. Só entra. Brincadeira, tem um fundinho de verdade, hein? Caralho. Tem que gerar mesmo, dá viu, porra. Essas tretas, que se foda, que se foda. Eu visto a camisa do Fluxo, visto a da Loud. Foda-se, ninguém tá me pagando nada, eu visto o que for. Torço pelo Brasil. Eu visto o BDJ. Recorde, na moral, se quiser, ó, tá mole. Tá mole, pô. Mas aí, não queria falar não, tô procurando mais um membro, sabia?
Aí, ó, você é, pô, ótimo, mano. Tem um menor aí, um que é brabão pra você contratar. Ó, já vai fazer piada. Eu já sei até o que você vai falar, mano. Aí, tá vendo, tá como vendo? É que ele já sabe? Já vai fazer, ó. Esse moleque... um minutinho de fama. Não, é. Já vai falar. Então, é. Brabo. Ele tem 27 anos, tem uma filha. E, tipo assim, fiquei sabendo aí que o menor tá disposto a vestir um manto. O gago, né? É, menor bom. O moleque fez o maior marketing dele aqui, mano. O cara, foda-se. Tem que ter visto. Você tem visto? O chat não. Não. Você acha que ele tira o visto com essa cara? Eu não. Mano, como é? Eu fico. O cabrito passou, velho. Passou. Pô. E eu, assim, eu não tava. Não botando fé, mas é o. O passaporte. Pega a visão. O passaporte do cabrito. Tá carimbado de tanta viagem que ele fez uns 3 meses que os caras não tá entendendo nada. Não, mas a mulher com... abriu e falou: vai, pode ir. Eu fiquei com medo porque o cabrito, tipo assim, pra se comunicar lá, eles. Você não entende que não te ouve, não escuta, ele já acha que você tá mentindo, metendo louco. Mas ele aí, já foi com o laudo, né? Eu falei pra ele. Não, mas ele não foi sozinho, né? Foi ele e a mãe, mas ele já. Primeira coisa eu falei: dá uma de coitado. Faz dá, cara de cachorro molhado, né? Cachorro joga, molhado. Eu já falei pra ele: pega o laudo, tum, na cara da mulher. Desculpa, cadê ele? É difícil assim. Ele vai te explicar, mano, como que ele falou. Ele fala tudo aqui, ó. Oi, é que eu xoxuto e não escuto muito bem, fala mais alto. Confia. Falei pra ele, joga no emocional pra mulher te dar o visto, pô. Passou. Passou. Joga no sujo. Uma vez na vida você vai jogar no sujo. Mas é muito difícil assim, velho. É. Pô, a imigração também é chatinho, tá? A primeira vez que você vai. A imigração lá, quando você vai falar com os caras. A pergunta que você vai fazer, por exemplo, ainda mais o John, mano. Ah, imigração, sabe o que os caras falaram pro Marco, a última vez que ela foi? É. Os caras lá, Marco, pro Marco, né? Senhor Marco, você vai fazer o quê? Vai pra onde, o Marco? Então, é que meu amigo tá no outro voo, ele não conseguiu entrar no meu voo, ele tá no de Chicago, e ele tá vindo pra Los Angeles. Aí eu vou encontrar ele lá, a casa ele sabe, tudo ele sabe, eu não sei de nada. É a cara de dar ruim. E passou. Passou. Não, mas então, passou. É porque ele já tinha ido e voltado várias vezes. Ele foi na desenrola, falou pra mulher, realmente, não sei de nada, um amigo meu... Também. Tipo assim, a mulher tem várias técnicas, você tá mentindo, filho. Não, mas eu fiquei com cagaço, mano. Eu fiquei com cagaço. Como é que eu não falo inglês, mano? Eu sou lerdão, mano. Você não tem RG, caralho. Filma abaixo de um vlog, você tá filmando alto demais. E as mulheres que tá ali? Hã? E as mulheres que tá ali? Ah, que mulher o quê, cara? Esse cara, meu irmão. Ei. Eu, tá não, bem, que... eu tá não queria ser você não, viu, John? Por quê? Você pega uma mina, você já aparece em site de fofoca, velho. Que porra de vida é essa, mano? Eu não tô fazendo isso mais não, pô. Tá pegando mina mais não? Eu vou começar a pegar rapaz, então, né? É o jeito, né? Não tô saindo em site, não. Parei. Você começou a pagar aquela verba, né, mano? Entendi. Que isso, mano. Na hora que vai fazendo isso aqui, mano, a adrenalina bate pra caralho, velho. Mas, ó, nossa, tem uma regra. Já vou ensinar pra você. Quando tá costurando, segue sempre o carro da frente. Mas eu não costurei, mano. Não, não tem coragem, não tem a malícia. Então, mas, tá ó, se for costurar, pergunta o Vitor. Mas... Fala aí, Vitor. Costurar um atrás do outro, costurando igual. Porque se vir um cara da esquerda costurando... Ele vai bater a merda. Tem que seguir, tem que fazer certinho, tá não, ligado? Não, mano, eu sou muito cagão ainda. Tipo, ali, tinha uns motoca, tá ligado? Eu não consigo dobrar e dar. Eu prefiro esperar. Pô, licença aí. Paca. Ele só atropelou dois motoqueiros, viado. É a primeira vez dele, pô. Não, acontece, né? Acontece. O cara também. Se você não chegou com seu iFood em casa, já sabe quem foi. O cara também tava moscando também, dormindo na pista. O Coringa não tá certo, ele tá no direito dele. O Coringa que tá certo é ótimo. Ô, mó fome, hein, mano. Vamos no Maczinho ou no New Dog. O Tuzinho tá lá no New Dog, lá. Não, tá não. Tá vindo pra cá. Tá vindo pra cá? Deixa eu ver, deve estar onde tem. Ele tava lá, aí nós vai voltar pra lá pra... Não, mas ele vai com a gente. Aí, tem um lugar também chamado Pinóquio, que é brabo. É bom? Mano, calma aí, rapaz. Calma aí, vou falar com o cara pra separar a mesa lá. Aquela pizza trufada, mano. Você já viu? Você pica com o cara, imagina pra nós o Mecote, que é mais humilde. E tem um Mac ali, mano. Sapeca meteu essa. Caralho, meteu essa, cara. Sapeca nunca foi no McDonald's, viado. É mole isso. Eu falo, McDonald's? Você tá maluco? Você é louco? Tá achando que... Quê? Ele contratava o chefe do Mac pra casa dele. Não dá, mano.
Como é que é o nome daquele cara, mano? É Jair Cruz lá, aquele cara lá do Masterchef, viado? 12 mil. É... O Jocan. Jocan. O Joaquim... Joaquim. Lá em casa só o Joaquim que cozinha pra mim, meu mano. Quando vem de McDonald's, porra de McDonald's. Porra, eu quero um hambúrguer, ele vem com a carne... Como? De primeira. O Aguiú. O Aguiúzinho. Eu quero comer uma carne, eu mato o boi lá fora, meu amor. E ainda joga o resto fora. E outra. Ele compra no supermercado dele, então é zero, né? É. Caralho. Ei, sabe que eu nunca gastou um dinheiro na vida pra verdade, cozinhar, mano, em casa? Ele nunca vai ter aquela emoção de entrar no mercado e roubar um biscoito, viado. Não sabe o que é isso. Se roubar é o pai dele, né, viado? Ele tá fudido. A única coisa que eu roubei foi nas americanas. Aqueles filhos. Aqueles filhos. Você roubou. Nunca. Você não foi na americana e roubou um filho, não? Na vida? Eu roubava era botijão de gás americano, mano. Esse cara tá falando o quê, pô? Você entrava na americana, tinha uma foto minha lá, viado. 3x4, procura esse viado. Você tá maluco? É mesmo? Porra. É mesmo do Pio. Mas o que você fez na sua vida? Fala pra mim. Ah, fiz muita coisa na minha vida, né, meu irmão? E o cu, já deu? Ah, desanimo. Você entendeu a resposta? Desanimei da conversa. Meu pastor é seu fã, fica te assistindo, viado. Como é que eu vou chegar lá e vou falar isso pra ele, viado? É mole isso. Não, pô, ele não viu esse corte, não. Não vai chegar nele, não. Vamos fazer. Cara, ele tá filmando muito alto. Filma baixo. Ó, o menor abraço. Aí, abraça todo mundo. Ó, ele chegou. Pô, qual é, Gabi Peixe? Mó honra. Aí falou com o menor aqui também. Falou com o Cabrito. Aí eu tô assim, falei, porra. Aí, mano, sou famoso também. Não, eu já ia falar com você, mas é que aí desceu de cada vez. Já era o próximo. Caralho. Ai, isso foi engraçado. Eu sou muito engraçado. Viste sua cara do BDJ, mano. Quem diz que foi engraçado? Quem diz? Quem que falou isso pra você? Mano, já viu o que o Cristiano Ronaldo falou uma vez? Que na tua cabeça, tu é o melhor. Não importa se você. Rapaz, haja a cabeça. Vai ser melhor que eu. Haja a cabeça, viu? Olha o tamanho. Por isso que ele tá se achando tanto assim, né? Porque olha o tamanho da cabeça. Não, tô mexendo não. Aí quando você ia ver, tinha muito. Mano, criança lá.